Para a gente foi um privilégio poder estar executando esse trabalho, né? Primeiro por ser uma pessoa magnífica como Bernardinho, né? Um atleta fenomenal. E o mais legal é essa oportunidade que ele vai abrir a casa dele para o pessoal vir, né? O desafio foi a gente fazer uma pista para o Bernardo Cruz e ao mesmo tempo a gente conciliar uma pista que é para todo mundo. Foram duas linhas, né? A gente praticamente desmontou o que tinha, fizemos duas linhas, uma linha intermediária, uma avançada, mas o legal é que elas, todos os saltos, eles, mesmo na linha avançada, são saltos altos, porém eles não são perigosos, né? Quem não conseguir varar vai cair no flat. Então a gente conseguiu fazer muita mesa, variação, muita curva. A linha intermediária já é uma linha também com as mesas menores. Fizemos também, onde que era a antiga pump track, duas linhas com mesas de dois tamanhos variados, que é legal para os primeiros saltos, e também remodelamos a pump track. Fiquei com a parte da big line dele aí, que é uma linha mais avançada, né? A linha que ele usa para treino próprio. E a gente está refazendo ela. Ela já existia, mas a gente já está refazendo ela. Que ela vai ficar, ela vai ser uma linha agora que para atender outros níveis de piloto também, para quem querer evoluir e tal. É um bike land, né? Porque a casa aqui tem um astral massa, você tem uma visão legal, acho um dos pôr do sol mais bonitos que tem, que eu já vi, cara, é alucinante. Então, assim, pô, com certeza vai dar muito certo. E é um lugar maravilhoso, no topo da montanha, que vai estar aberto para receber a galera, para receber várias pessoas, gente do Brasil inteiro, para elevar o nível de piloto, porque o tipo de pista que foi construída aqui para uma criança que está começando de 6 anos de idade até um piloto nível pro.